Jimmy, suma com esse cachorro! Sim, mamãe. Daqui de casa, Jimmy! It's a lovely day to walk down the road, and if I ever stop singing, I will explode. Hey, Steven. O que você fez? Ah, qual é o nome dele? O nome dele é David. Olá, eu sou o David. Pai, estou com fome. Oi, fome. Eu sou o pai. Você precisava realmente falar isso? Você vai morrer. Nós todos iremos morrer. Uma borboleta. Querida, não! Ela é minha agora, John. Está com fome? Não, eu estou louco. Ups. Me desculpe, mas você... Eu gosto de trem. Eu acho que devemos ser apenas amigos. Mãe? Oh, o que esse botão faz? Oh, agora eu sou gay. Ei, quer ver uma imitação do meu pai? Claro! Engraçado. Se você gostou desses vídeos, não deixe de curtir.